DJ Doxa. El chileno, el boliviano. DJ Doxa. El chileno, el boliviano. DJ Doxa. El chileno, el boliviano. Eu sei, gente, vocês devem estar falando assim: ah, mas esse Bernarol não sabe fazer um vídeo, né? Que cara ruim de fazer vídeos. Gente, eu só tô pedindo uma ajudinha. Se inscreve no canal e deixa o like, cara. Por favor, velho. Nunca pedi nada pra vocês, por favor. Deixa o like e se inscreve, mano. É difícil fazer esses vídeos complicados que vocês gostam de assistir. Que eu nem sei se vocês gostam de assistir. Então, deixa o like, se inscreve no canal pelo menos se você chegou até aqui. E falou!